Mas bom dia mesmo. Mais um café com Deus, pela graça, pela misericórdia, pelas bênçãos de Deus. Que bom estarmos juntos mais uma vez, em nome do Senhor Jesus Cristo. Se tiver acesso à Bíblia, mas se não tiver, basta ouvir, porque a fé vem pelo ouvir. Meu nome é Jorge Ribeiro, eu sou pastor da Igreja Nova Vida, no bairro da Penha, Campo dos Goitacazes, Rio de Janeiro. É um prazer estarmos juntos. Eu quero ler com vocês em Marcos capítulo 6, no versículo 50 e 51. E nós vamos falar sobre tempestades. Por que passamos por tempestades, né? Por que passamos por lutas? Por que todas as pessoas têm que enfrentar tempestade na sua vida? Não escapa ninguém das tempestades que surgem, tempestades que às vezes matam, tempestades que causam dores, tempestade familiar, tempestade emocional, tempestade na saúde. Então eu vou falar rapidamente por que vêm essas tempestades, né? Por quê? E quando nós não entendemos o porquê, pronto, tudo fica mais difícil ainda. Então nós vamos ler aqui no Evangelho de Marcos, no capítulo 6, eu vou ler 2 versículos, 50 e 51. Porque todos ouviam e perturbaram-se, mas logo falou com eles e disse-lhe: tende bom ânimo, sou eu, não tenhais medo. E subiu para o barco para estar com eles, e o vento se aquietou, e entre si ficaram muitos assombrados e também maravilhados. Sim, essas tempestades que a Bíblia registra é para que nós venhamos aprender com as lições dessas tempestades. E nós sabemos que a tempestade, ela machuca, ela entristece, ela causa desânimo, ela faz com que muitos crentes parem de caminhar, parem de marchar, não é? Mas eu, na minha experiência, eu posso dizer que o crente, todo ser humano passa por 3 tempestades. A primeira tempestade é aquela tempestade em que nós mesmos atraímos, sabe? Tem pessoas que atraem a tempestade para si mesmo. Ele colhe aquilo que plantou. Eu não sei qual é a sua tempestade, mas eu sei que você passa por tempestade. Independente da idade, independente... Não importa. Eu sei que você passa por tempestade, já passou, está passando, ou ainda vai passar. Porque a necessidade, ela é necessária. Incrível, mas ela é necessária. Então tem aquela tempestade em que o ser humano ele mesmo atrai para ele. São pessoas problemáticas, pessoas que falam sem pensar, têm atitudes sem pensar, sem refletir. Tem também aquelas tempestades da vida, não é? Espirituais. Essa, como aquele homem, o gadareno, em que foi uma legião de demônio, foi tempestade espiritual na família dele, na vida dele, problemas de demônio, problemas de força das trevas mesmo, coisa de Satanás. Então existe também essa tempestade. E também existem as tempestades que vêm na nossa vida, e eu creio que todas elas têm esse parâmetro, que é para provar na nossa fé. Enfim, todas as tempestades é momento de você provar a sua fé. Deus permite assim, não é? Então existem situações em nossas vidas que nós temos que seguir em frente. Temos que seguir. Venha a tempestade que for, mas há uma necessidade de seguir em frente. Vai parar por quê? Há uma necessidade de seguir em frente. Não importa o aspecto qual seja da tempestade que você está passando. Você não pode parar até encontrar, né, um abrigo seguro. Mas vamos aqui ao texto, né? Diz aqui o texto que todos, quando viram Jesus andando sobre as águas. Aqui está falando o contexto de uma tempestade que houve ali na travessia do Mar da Galileia. E naquela travessia, Jesus propositalmente atrasou, que ele também teria que orar ao Pai. E ele ordenou os discípulos: olha, vocês vão, pega o barquinho e vai na frente, que eu vou falar com o Pai.
vão, podem, ordenou. Diz o texto que Jesus deu ordem. Vocês vão sozinhos, vai sozinho. E no meio caminho, lá na quarta vigília, aí entre as 3 horas da manhã, às 5 da manhã, surgiu uma grande tempestade. E eles realmente, diz o texto, que eles ficaram fadigados, não é? Eles ficaram por causa do vento contrário, tudo veio contra, igual quando acontece às vezes na vida, na nossa vida. Tem dia que tudo vem contra, tem dia, ou tem semana, ou tem meses, ou tem ano, mas tudo vem contra. Você rema contra a tempestade, contra o vento, e é assim. Mas é assim mesmo, sabe? Porque nisso que está aí nós vamos aprendendo lições, experiência. E o objetivo da tempestade na nossa vida é que você vai conhecer Jesus. Jesus permite a tempestade para que venhamos ter uma experiência com Ele, saber quem Ele é. Mas vamos aqui ao texto. Então, entre as 3 horas da madrugada e até as 5 da madrugada, houve aquela grande tempestade. E no momento da agitação, Jesus aparece. Jesus vem andando sobre as águas, vem andando sobre toda a tempestade. E eles se assustaram, não é? E Jesus veio andando e disse essa palavra: "Tende ânimo, porque sou eu". Então essa palavra nós temos que aplicar na nossa vida, no meio da nossa tempestade. Jesus está dizendo: ei, não desista da fé, continue a remar, porque Ele se aproxima. Toda vez que surgem tempestades na nossa vida, acredite que Jesus aparece. Ele se aproxima, tempestades que vêm para provar a sua fé, a sua constância, a sua perseverança na casa do Senhor, na igreja, na comunhão, na fidelidade. Ora, sem tempestade, como vamos provar a nossa fé? Não é? E Ele está observando, mandou eles ir, ordenou para eles irem em meio mar, não é, no mar da Galileia, permitiu, veio a tempestade, mas ele ficou observando. E quando Jesus viu que aquilo ia a pique, Jesus foi chegando, foi andando sobre as águas de uma maneira tremenda. Não tenha medo. Você precisa de passar pela tempestade, não é? Todo mundo vai passar por essa tempestade, seja ela qual for. Talvez você provocou essa tempestade, às vezes é um casamento que não deu certo, um cônjuge que você não soube escolher, talvez, né, uma enfermidade, a boa idade. Você já pensou? Boa idade às vezes parece uma tempestade. Quando chega aí aos 90 e vai mais alguma coisa, parece uma tempestade. Mas ainda se for uma tempestade, Jesus está com você. Então, quando menos você percebe, Jesus entra no barco. Isso é tremendo, sabe? Você se sentir só, o que eu vou fazer? Mas saiba que Jesus está por perto e Ele quer entrar nesta situação. Ele quer entrar no barquinho da sua vida. Ele quer entrar nas suas emoções. Ele quer entrar no seu problema, não é? Chega na última hora. Por que Ele chega às vezes na última hora? Para testar a sua fé, para testar a nossa fé. Ele é assim, Jesus é assim. Quem não conhece Jesus, pensa que, Jesus, vem cá. Não é assim, não. Estou sofrendo. Não, Ele permite a tempestade te balançar. Você que diz que tem muita fé, que faz o que acontece, que move os montes, não é? Não, eu já passei quantas vezes me senti só. Quantas vezes eu me senti só no meio da tempestade, problemas, e que venham os problemas. Uma coisa eu sei, que Jesus está me observando. Uma coisa eu sei, que Jesus está te observando. Não sei como você está agora, mas Ele está esperando uma oportunidade. Talvez de você convidá-lo: Senhor, entra nessa situação. Eu me arrependo dos meus pecados. Senhor, cura as minhas enfermidades. Soluciona o meu problema. Sabe por quê e para que vem essa tempestade? Para que você possa conhecê-lo melhor. Para que nós possamos conhecê-lo melhor. É a tempestade que nos faz ter experiência com Deus. Eu sou muito grato às tempestades.
Elas às vezes vão embora, diminui, às vezes quando vem aquele tsunami, que parece que vai massacrar a gente, seja lá qual for o problema, mas o mais bonito é que você escuta Jesus de mansinho. Não tenha medo, eu estou aqui, eu estou com você, como Jesus falou aqui no final do versículo 50. Disse-lhe, tem de bom ânimo, sou eu, o Criador, sou eu, o Deus de Israel, sou eu sou o grande eu sou. Está com medo por quê? Está gemendo por quê? Está gritando por quê, homens de pouca fé? E o Senhor, Ele é assim. E nós somos gratos em tudo dai graça, tá? Mas uma coisa eu lhe digo, Jesus está olhando a sua tempestade. Ele, na hora exata, na hora dele, na hora certa, Ele vai entrar no seu barco, vai acalmar. Mas se você convidar, se você o chamar, não é? Ele vai, Senhor, está tempestade, estou perecendo, Senhor, está difícil, eu desanimei na fé. Não desista, porque é necessário passarmos por tempestade, a cruz pesa às vezes, não é? E você desanima totalmente. Mas é necessário para que Ele possa provar a sua fé. É uma grande oportunidade, o momento de dor, o momento da boa-idade, o momento da doença. É um privilégio o Senhor permitir que nós venhamos provar a nossa fé e continuar a remar, continuar a glorificar, continuar a bendizer, continuar na palavra do Senhor, e que venha a tempestade, que venha o vento, que venha a perseguição, que venha a calúnia, que venha o que vier. Ele estando no barco, quando ele entrar no barco, acabou. Ouviu? Ele vai dar ordem ao mar, se precisar ele seca o mar, se precisar ele pode fazer isso. O mar da tempestade, ele seca, não é? Como aquela figueira sem fruto, ele mata aquela figueira, sim, porque não produz fruto, só tempestade. Então, deixa Jesus estar no seu barco, viu? E é uma oportunidade que você tem de conhecê-lo melhor, diz o versículo 51. Então subiu para o barco, para estar com eles. E o vento se aquietou. E aquietou-se o vento entre si, e ficaram muito assombrados e maravilhados. Que maravilha! Esse homem chegou aqui, Jesus chegou, cadê a tempestade? Foi só ele colocar o pé dentro do barco? Cadê? Este é Jesus, este é o meu Senhor, este é o seu Senhor. Mas não pare. Se você parar, ele não entra no barco. É necessário continuar remando contra a tempestade, contra o vento, contra a maré alta. Não pare de remar, porque Jesus não gosta de estar perto de acomodado. Não, Jesus gosta de pessoas que trabalham e que enfrentam tempestade. Por isso que ele chamou os pescadores, escolheu homens valentes, homens de desafio, homens que passavam pela primeira, segunda, terceira, quarta vigília, a noite toda em alto mar. Então, é assim. Então não pare, porque é a oportunidade de você mostrar a sua fé, a sua disposição, a sua convicção e também a sua conversão. Deus te abençoe, Deus te guarde e que Deus abençoe esse café mais e mais, esse café com Deus. Aonde você estiver, que o Senhor te guarde, te ilumine, te dê um dia muito abençoado. Que Deus fale melhor em teu coração, mas não se esqueça. Por que passamos por tempestade? Precisamos passar. Deus prova a nossa fé. E Jesus deixa tudo para a última hora. Quando você pensar que está acabando, está morrendo, não é? Mas Ele te observa. Ele te observa. Não importa se essas tempestades foi você mesmo que provocou, não é? Não sei. Ou está provocando, tá? Fica atento, peça perdão. Não importa se tempestades espirituais, se é macumba, feitiçaria, não sei, magia negra, seja lá o que for, não importa. Ele é o mestre. Não há tempestade onde Jesus está. Basta você ficar atento, porque eu creio que ele já tentou entrar no seu barco e muitas vezes você não viu, não percebeu e não dialogou com ele. Graça e paz.
Deus te abençoe, Deus te guarde e até amanhã para mais um Café com Deus.